Olha isso, gente! Ah, meu primeiro tucunaré no Paraíba, ó! Ah, aí, raros bichos! Segura nós, pai! Ah, é disso que nós tá falando, papai! Irmão, buzar sim, buzar de sobovão! Não, precisa não, saiu! Deixa eu falar pra pegar o alicate, que você saiu! Aí, ó! Aí, raros bichos! Aí, irmão! Ó! Nosso primeiro tucunaré no Paraíba, ó! Ó, e ó o que nós vai fazer, ó, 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 uhul, foi embora, valeu rapaziada.